tá pagando esse cigarro aqui, mano? A senhora, de azão tá como? Pegar a africana do E aí, meu laranjinha. fiote, tá no rádio? Salve, cachorro. Tô. Tô Fala. aqui na mata aqui, de giro, pra agora. Agora? Demorou, tô encostando. Tô aqui perto. É isso. Pode pá. Cê é louco, logo uma missão, será? Tá encostando. Logo é nave aqui, hein? Tamo como? Bonito na foto. Rapaz, deixa eu ver. Aí, a peça tá aqui. Tem uma automaticona. Depois tô louco pra estrear o bagulho, hein? Encostando na mata. Boa, Ô, boa, boa. Fiat. Salve. E aí? E aí, diabela laranja? O E aí, que que é a seguinte, fita? parça. Tem um tiozão ali que pediu uma horneteira, encomenda no bagulho. Encomenda. Horneteira XJ6 ou CBR, parça, RR. Pode crer. Então, esses dias eu vi um boyzão andando com uma aí, viado. Uma branca, tá ligado? Qual moto, tio? Uma Hornet. Certo, certo. Não Então faz o tem. Ele não seguinte, pediu parça. de nenhum ano, nada não, assim. Parça, sendo um Hornet, uma dessas três, parça, vocês têm que Demorou. arrumar o bagulho, entendeu? Não vai dar pra mim porque eu tenho que dar uma responsa ali. Pode ir paz, vai Certo? comigo, diabo? Oh, vou dar uma responsa ali, parça. Faz o seguinte, vai com a Ratazana aí, porque a África, essas motos não é pra ficar roletando, Não, não, hein? suave, suave. Demorou. Toca aí na mata aí certinho aí, vou sair com a Pode ir Phaser aí. pá. Deixa eu guardar a África ali. Qualquer coisa, dá um salve. Tá aqui embaixo, Tá aqui. aqui, ó. Falou, forte abraço. Falou, forte abraço. Tá aqui, ó. Tá Eu no toque. vou no toque dela. Depois você assume qualquer coisa. Ei, tá suave, cachorro? Tem que dar uma procurada, né? Você não sabe onde vai ter, não, mais ou menos. Eu vi o cara andando, mas ele devia estar de peão, tá ligado? Então, pega andando na quebrada ali pra baixo ali, ó. Desci aqui, Vai cê reto pá. no lago aí, vai reto no lago. Vamos aí. Mas então, tem uns mano que mora pra cá, mano. Tem umas naves também, hein? O cara que Então. mora por aqui, ó. Dá pra nós tá vendo. Tem umas motonas aí pra fazer um dinheiro, uns carros, tá ligado? Faz a O esquerda aí, desce lá pro centro. Zóio lá falou que tava com uma fitadada de umas cargas aí, tio. Tá ligado? Estouro. Vai levantar um dinheiro, comprar uns armamentos melhor, tá ligado, né? Em Então. busca do banco, dos carros fortes, de tudo. Se ficar só pegando moto também, né? Não vai ficar rico nunca desse jeito. Ali, parça, ali, parça. Onde? Acabou de sair lá da rodovia, tio. Nossa, vamos dar uma seguida. O bicho tá esticando, hein? Tá indo pra goma dele. Vamos seguir um pouco. Toma agora não. Para do lado. Já se assustou, passou no vermelho. Assustou. Ele dá uma esticada pra nós não. Um pouco longe pra ele não pá. É, então. Olha lá o loucão. Vai se emocionar, vai se matar com essa praga, hein? Parar meio longe dele. Ó, eu tô chegando aí, ó. Logo a abusa, mano. Na direita ali, ó. Então. A mais verneteira, né? Vive mais. Rodovia Tá dos. tumultuando, hein? Olha lá. Ele sai, ó, sai. Só pra você que eu tinha uma Hornet igual essa, pô. Os caras levou na mata, branca. Você tinha? Tinha. Tinha pegado uma época aí, o bagulho fiquei andando pela maior cota, mano. Era das correrias. Vai, tiozão. De jeito eu vou perder o maluco. Foi reto, vai reto. Não, Não, que entrou você na casa foi. dele. Mas eu vou Segura. entrar dentro da goma dele, tio. Vai, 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 Quem vai, vai. Vai conhece? comédia, vai! Bora, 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 bora! Ah, é, ele vai dar fuga, tio. Ele na rua ali, ó.
Pega ele por na frente aí, vai, vira aí, Vai que não vai trombar ele aí, ó. Agora. Já entra na frente, pode entrar na frente. Vai. Vai, vagabundo, vai. Vou atirá-lo. Dá um tiro só pra ele achar que não é de verdade. Dá só pra ele pular, pra implorar no morrer. Calma aí, mano. Vira as esquerdas aí, pô. Agora não vai dar de cara aqui com ele. Vou cercar dar um ele. Toma. Vai, vagabundo. Vai, tio. Vai, comédia. Vai, perdeu. Pera aí, farinha. Tá de brincadeira, tio. Qualquer comédia. Tá falando de separar, mano. Hã? Vai reagir ainda, ô comédia? Toma. Vai, tio. Se pega andando. Vai deitar, deitou. Mete marcha, vai, já. Gordão louco, tio. Mete marcha. Logo passei ele, viu? Terminei. Hã? Sentei o aço. Você derrubou ele na coronhada, eu sentei o aço. Você é louco mesmo, hein, pai? Vai ficar lá pra contar a história, o corpo dele agora. Se você já não tivesse matado ele, né? Deu 500 coronhadas no bichão. Então. Posta aí, vamos encostar lá pra mata. Pra não reagir no bagulho, mano. Nossa, essa é nova, hein? E ele ainda deu um trabalho, hein? Ixi, tem um comedião. Pera aí, não, segura ele aí. Que é o laranjinha. É ele mesmo. E aí, tio? Que susto, hein? Oxi, esse que tá me assustando. Chegamos com a encomenda. E aí, escutou nenhum tiro por aí, não? Escutei uns pipoca, era vocês? Era nós. Matamos o boyzão. Ah, é. Pegaram o que, Hornetão? Aí. O bicho deu um trabalho, mano. Você não tá nem ligado. Vê se não tem rastreador nessa. Não, nós já vai desmontar ela. Pode deixar. Mas é nave, hein? Tô dando atenção aqui na. Quebra a laranja, quando eu tinha uma dessa, dava pra cima e pra baixo com o bagulho. Pode ir, pá. Era um show dó, hein? Muito louco, hein? Os homens pegou lá na mata, tio. A placa do bagulho tem que tirar tudo. Placa das novas, o cara tá ainda, ó. Essa é assim, meu aqui. Vou dar um tanido no frio dela, parceiro. Nossa, essa tá bem nova, hein? Você pegou lá. Do ano, né, pai? Cê é louco, tio. O bagulho tá muito louco essa daí. Mas aí, vamos ver de desmontar pelo menos algumas partes desse bagulho aqui, ô. Já. Vou encostar ela aqui. Vou encostar ela ali. E aí, cachorro? Tirou o rastreador os bagulho lá já ou não? Tirei já, você tá apertando. Sacou dos retrô. Depois essa traseira aqui não mexe. Vou no peão ali. Vai lá, cachorro. Escurecendo já, bagulho é nós. Vazar também, diabo. Deixa aí que amanhã nós mexe nela. De dia. Já era, já apertou o bacalhau. De dia nós mexe nela. E é isso. Vai com a ratazana ou vai com a tua moto? Vambora. Com a ratazana, né? Acho que eu vou levar a XT, mano. Que eu vou precisar dela pra fazer uma correria. Vamos lá, tô chegando, hein? Falou, parceiro. Falou. Cê é louco, mano. O bagulho vai dar BO isso aí agora, hein, mano. Tem que passar do cara lá. Porém, passar por ali, vai, deve estar lotado lá ainda. Então, as horas já deu corrida, mas... Tá ligado. As viaturas, os bagulho. Deve estar louco na nossa busca aí, só... Querendo pregar nós. Tá encostando pra favela agora. De lei, né? Cortar por dentro do postinho. Será que só um grauzão? Muito nave essa daqui, hein, mano. Tá encostando.